Fala, galera, meus amigos professores, tudo bem? Então, pessoal, marcamos a tarefa, ensinei lá no último vídeo. Estou deixando um cartão aí para vocês acessarem no topo da tela. O estudante fez a tarefa, também fiz um vídeo do estudante, como o estudante fazer a tarefa. Indique para o seu estudante que você está indicando esse conteúdo. Agora vem a parte do professor corrigir a tarefa de leitura. E tem a parte do professor também. E quando o estudante te enviar, você vai saber. Eu vou mostrar isso aqui agora para vocês. Dá para saber quando é que o estudante enviou a tarefa, dia e horário, se ele já enviou, enfim. Vocês vão ver aqui agora. Então, vamos lá. Então, você pegou aqui a página, minha página principal, tá? Já entrei na turma, tá aqui a tarefa que eu marquei. Eu já consigo ver aqui o tópico, qual foi o prazo, qual foi a tarefa, quais foram os anexos. Isso tudo tá no vídeo anterior, tá, gente? Quantos estudantes concluíram e quantos estudantes não concluíram a tarefa? Vou clicar na tarefa. Abre essa tela. Eu vejo aqui a pontuação, todos os alunos, esse menu aqui. Quem são os estudantes que concluíram e quem são os estudantes que não concluíram, ok? Olha só, pessoal. Então, eu vou mostrar aqui um estudante de cada. Então, eu abri aqui o estudante Zé da Física e abri o estudante Janice Moreira. Eu vou deixar para mostrar o estudante José Antônio depois, porque eu vou fazer uma alteração no envio dele para mostrar como que o estudante pode reenviar a tarefa depois dela concluída. E aí eu vou fazer, aproveitar e vou fazer um vídeo para estudante e um vídeo para professor também. E aí eu volto e mostro ela, ok? Já abri o estudante Zé da Física, então eu venho aqui. Tá aqui, eu vou abrir o estudante Zé da Física, tá na outra aba. Tá aqui. Zé da Física é um estudante da turma, marcada como concluída. Não tem nota atribuída ainda. Ele anexou dois arquivos. Um arquivo que você vê aqui que é em Word. Quando você clicar, vai aparecer uma janela aqui na própria aba, e aí você vai ler esse documento aqui, papá, é a resposta dele para a tarefa, ok? O professor corrigiu. Um arquivo do Word, PDF, screenshot, serão abertos nessa tela. Se for um estudante do próprio Google, do Google Docs, do Documentos Google, quando você clica, vai abrir uma nova aba. Pronto, abriu uma nova aba. Aí tem aqui, ó, Zé da Física, que é o nome da tarefa que ele alterou, tá? O nome dele e o nome da tarefa que você colocou na frente, mas o estudante tem como mudar esse nome quando ele está criando a tarefa. Última edição foi feita em 18 de abril por Zé da Física, foi a data que o estudante Zé da Física alterou. E professores, vocês têm totais condições de alterar o documento. Qualquer alteração que você fizer aqui, o estudante vai ter acesso a ela. Então você pode alterar o texto do estudante, ok? Você pode... Aqui é como se fosse um documento em Word, só que do Google, tá? Normal. Você faz muitas alterações aqui. Beleza, leu isso aqui? Então... vou fechar, porque é isso, estudante, parabéns, você concluiu a tarefa. E agora, o professor vai dar nota para essa tarefa. Então, a minha tarefa valeu 5 pontos, eu quero que esse estudante tire 5 pontos. Tá vendo que quando você clica aqui, nos 5 pontos, aparece aqui, ó, salvando aqui embaixo? Salva, porque depende da sua velocidade na internet. E agora está marcado como não devolvido e aqui está marcado também, está selecionado esse estudante. Agora eu quero ver o que aconteceu com o estudante, a estudante Janice Moreira. Então eu vou ver aqui, ó, Janice Moreira,
está marcada como pendente. Por que está marcada como pendente para a estudante Janice Moreira? Porque ela não enviou a tarefa ainda. Ela é um estudante que ainda não enviou a tarefa. Não está atribuído nota aqui, como ela não enviou a tarefa, já passou o prazo. O prazo da tarefa foi dia 26 de abril. Hoje já é depois de 26 de abril. Então ela está marcada como pendente. Ok, então eu vou atribuir nota 0 para essa estudante. Então está marcado aqui como não devolvido. Já está selecionado. Pronto, professor, corrigiu sua tarefa. O que você vai fazer aqui agora? Devolver a tarefa para o estudante. Abre uma nova janela. Algumas papapá dessas tarefas não foram concluídas. Tem certeza que deseja devolvê-las? Sim, devolver. Aparece para você fazer a revisão das notas. Clique em devolver. E o estudante vai receber um e-mail. Vou mostrar para vocês agora esse e-mail, ok? Voltei à minha tela principal. Olha o que aparece. Envios devolvidos, que você devolveu para esses dois estudantes. A nota de cada um deles. 0 para Janice, 5 para Zé da Física. Aqui, 2 que você já devolveu. 0 não concluído e 1 concluído, tá? Esse concluído você ainda não devolveu, que é o estudante José Antônio. Agora, lá no e-mail do estudante, ele recebeu um e-mail. Vamos lá ver o que aparece? Então, vamos ver aqui. Olha! Para o estudante Zé da Física. Então, pessoal, olha o que apareceu aqui. O e-mail aqui de resposta. Quando o professor devolve, vai aparecer um e-mail para o estudante. Aí o estudante clica. Opa! Olá, Zé da Física. José Santos devolveu sua tarefa. A tarefa é essa, você tirou 5 em 5. A estudante que tirou 0 em 5 vai aparecer aqui, ó, 0 em 5. Se o estudante quiser, ele pode clicar aqui em abrir. Olha só, pessoal. Eu quero ver quando foi que os estudantes concluíram a tarefa. Eu quero ver aqui quando que o estudante concluiu a tarefa. Então, o que você vai fazer? Você vai concluir aqui, ó. Você vai clicar no estudante Zé da Física, porque ele concluiu a tarefa. Quando você passar o mouse aqui, agora você já deu a nota para ele. Tirou 5. Antes estava sem nota, não devolvido, não sei. Ver histórico. Clica e vê. Ó, tá vendo que o mouse habilitou a mãozinha? Antes estava a seta, agora é a mãozinha. Vê o histórico. Olha aqui. Aqui é o seu histórico, ó. O estudante, no dia 18 de abril, às 21h49, o estudante Zé da Física concluiu a tarefa. O professor, no dia de hoje, depois de 18 de abril, depois de 26 de abril, o professor José Ponto Santos alterou a nota do estudante. Então tá aqui a nota devolvida às 19h58, do dia de hoje, que é o dia que eu estou gravando o vídeo. Ok? Eu ainda vou mostrar para vocês, fique até o final, eu ainda vou mostrar para vocês o que acontece quando o estudante edita a tarefa. Caros professores, lembram que esse estudante eu tinha deixado ele para depois? Pois é, fiz um vídeo para ensinando o estudante como alterar uma tarefa e agora eu vou mostrar para vocês aqui que dá para nós, professores, sabermos o histórico de alteração de cada um dos estudantes. Dá para você saber quantas vezes e quais dias e horários que ele alterou a tarefa. Então você vai clicar aqui nesse estudante. O estudante José Antônio Duarte Santos, ele não tem nenhuma nota atribuída aí. Ele concluída com atraso. Isso vai aparecer para a gente, ó. Dá para você saber quando o estudante concluiu dentro do prazo, escreve sua concluída, como o caso do estudante Zé da Física, e quando o estudante concluiu com atraso. Quando ele concluiu com atraso, que foi essa aqui, ó, José Antônio Duarte Santos, tarefa editada, dá para você ver aqui, ó, mesmo local onde você foi no Zé da Física, você vai no José Antônio Duarte Santos. O José Antônio Duarte Santos, no dia 20 de abril, 16/16, ele concluiu a tarefa. No dia de hoje, que é o dia que eu estou gravando o vídeo, que é depois do prazo do dia 26 de abril,
às 20 horas e 12 minutos, o estudante José Antônio Duarte Santos enviou cancelado. Ele cancelou o envio de trabalho. E às 20 horas do mesmo dia e 15 minutos, ele concluiu a tarefa com atraso. Então dá para a gente saber qual alteração que o estudante fez na tarefa, ok? Aí, professor, vai de cada um. Se você não quiser aceitar o envio com atraso, naquele caso ali o estudante concluiu, né, no prazo, mas ele editou, enfim, o estudante pode enviar apenas uma vez com atraso, aí vai de cada professor, se vai aceitar, se não vai, cada professor tem o seu critério, ok? Mas vamos supor que eu vá aceitar. Então você vem aqui, ó, clica, dá nota, só ele que você não devolveu, esse que você já devolveu, devolve e pronto, o professor concluiu a tarefa. Beleza? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que eu tento responder ou posso fazer um outro vídeo com alguma outra função. Os vídeos irão continuar porque tem mais funções, mas deixa aí nos comentários se for preciso, se tiver alguma dúvida. Beleza? Não se esqueça de se inscrever, compartilhe com o colega, professor, já que essa metodologia é tão interessante de ser utilizada. Dá like no vídeo, se inscreve no canal, um abraço, tchau!